Foi um trabalho bastante intenso. Eu penso a todos os níveis, a começar pelos pontos focais, ao grupo de trabalho de GTMIN, portanto, que prepara os documentos para os conselhos de ministros da CCP. Eu acho que foi uma preparação bem profunda de qualidade dos documentos, e, portanto, que permite que rapidamente possamos tomar as decisões pertinentes. Eu acho que está tudo a correr muito bem, dentro da normalidade. As questões que temos um pouco mais complicadas estão sendo ultrapassadas. Eu penso que está a reinar um consenso em todas as decisões que vão ser tomadas a nível tanto do Conselho de Ministros e a Cimeira. Né? Fundamentalmente, a questão central desta Cimeira, para mim, é a questão da visão estratégica. Né? Portanto, o documento está preparado, está pronto. Eu creio que os chefes de Estado vão endossar a nova visão estratégica, e é fundamental para o futuro da CPLP.